antes de acabar o Pantanal. Cheguei à conclusão que o melhor é ter você violão, fone, colcha, gravador, fogão, matão, casarão, desão e televisão. Fogão, matão, casarão, desão e televisão. Eu tenho a impressão que é pior sem amor. Então por que ser só solidão, ser só dor? Que bom nós damos uns nos tempo, um só coração. Que bom nós damos uns nos tempo, que bom, meu bem, que bom. Cheguei à conclusão que...